Bem, galera, tô aqui em mais um rolezinho aqui por Londrina. E como eu tava com poucas ideias e com pouco tempo, resolvi fazer um negocinho perto. Pois bem, tô passando agora pelo Ribeirão Jacutinga, depois de sair da Zona Norte no Jardim Itapuã. E minha missão de hoje é meio que e dar uma fuçadinha no segundo vale ao norte de Londrina. Tem o primeiro vale, que é o dos abóboras, e tem o segundo, que é o dos cágados, que é uma tartaruguinha, né? Não é cagado, é cágado. Simbora!
galera. E agora estou passando pelo rio do primeiro vale, o Ribeirão das Abóboras. Olha. Ribeirão das Abóboras. Como vocês podem ver, né, tá meio marcada porque parece que teve uma prova de mountain bike. Ribeirão das Abóboras. É isso aí. Bye bye, abóbora. Se bora pro Vale dos Cágados. Bem, galera, e depois de mais de 2 horas de caminhada, estamos descendo finalmente o vale do Ribeirão dos Cágados, lá embaixo. Olha só, olha, foi o chão do cacete. Espero que a exploraçãozinha valha a pena, porque depois vou ter que retornar tudo novamente. Olha só, vale do Ribeirão dos Cágados. Vamos começar a exploração. Bem, galera, chegando agora no Ribeirão dos Cágados. Ribeirão dos Cágados. E agora eu vou ter que ir atrás de alguma coisa interessante. Ali eu tô vendo uma trilha, vamos ver se ela dá em algum canto, mas agora começa a exploração. Opa! Bem, galera, a trilha saiu do outro lado e vamos continuar aqui. Vamos continuar para ver para onde nos leva.
Mas eu tô ouvindo barulho ali. Mistério. Rapaz! Mais uma entrada na mata. Agora vamos ver onde nos vai deixar. O som de água tá bem forte aqui. Então vamos ver pra onde essa trilha nos leva. Simbora, people. People dance. People, everybody dance. Bem, o rio já tá aqui. O rio já tá aqui. Mas tem alguma coisa ali. Simbora aí ver o que que é. Olha só. Cachoeirinha dos Cágados aqui, olha só. Que show. Só cuidado para não escorregar. Simbora, olha só, cachoeirinha do Ribeirão dos Cágados. Tem uma represinha, parece. Olha só que show. Olha. Oh, piscinão. Olha só que show. Show de bola, olha só a água. Galera, saltinho dos Cágados aqui, ó, show de bola. Au! Me gusta! Haha! Me gusta! Uhul! É nóis na paçoquinha! E se não, poção. A barragem tá lá atrás. Se liga só. Aqui tem uma
puta de uma cachoeira, mas tá cheia de mato caído. Provavelmente, com a força da água, puta, cai tudo em cima. Mas é uma cachoeira bem bonita aqui, viu? Mas tá cheia de mato, infelizmente. Uma pena. E se não, me gusta. Que bom. E a cachuzinha aí atrás. Me gusta. Olha só. Show de boleta. Lá tem outra. Me gusta. Thank you.
Vem, galera. Bye bye, cascatinha do Cágados. Bye bye, cascatinha e represinha do Cágados. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, cascata e represinha do Cágado. E vamos embora. Banho tomado e agora vamos embora pela trilha. Bem, galera, na entrada aqui da trilha, né, caiu os matos, então tem que forçar. A trilha tá aqui, então simbora. Agora simbora que temos mais de 2 horas para voltar para Londrina. Bem, galera, aqui estou meio que caindo outra vez na estrada, mas só recapitulando, essa cascatinha do Cágados é bem simpática. Tem marca de fogueira, tem uma galera que vai lá, porque eu vi cigarro lá. E outra coisa, tem que ficar esperto, tem muito mosquito e principalmente abelha, beleza? Agora simbora para chinelada. Simbora para chinelada aqui que nós temos muito chão. Porã e Londrina, e eu vou para lá. Galera, e dessa forma finalizamos mais um rolezinho. Bebemorando, me gusta.